Olá, meus amigos, sejamos bem-vindos a mais uma leitura da série Fonte Viva, psicografado por Francisco Cândido Xavier, pelo Espírito Emmanuel. E o nosso livro será Ceifa de Luz. Esse trabalho será conduzido pela nossa querida Cecília. Cecília é uma trabalhadora e uma participante ativa do EOS Manaus, acho que há mais de 20 anos. Nossa Cecília, a gente diz que é um ser muito querido nosso. Ela está hoje com 87 anos, lúcida, trabalhando e contribuindo com o trabalho do nosso Senhor Jesus dentro da codificação espírita. Então, para nós é um motivo de muita alegria termos a nossa querida Cecília na leitura do livro Ceifa de Luz ao Anoitecer. Então, sejam todos bem-vindos. Espero que vocês gostem da companhia da nossa querida Cecília. E nós iremos fazer a introdução do livro Ceifa de Luz, psicografado por Emmanuel, intitulado Prece por Luz. Vamos lá? Senhor, no limiar deste livro, estamos em oração, rogando-te mais luz por acréscimo de misericórdia. Clareia-nos o entendimento, a fim de que conheçamos, em suas consequências, os caminhos já trilhados por nós. Entretanto, faze-nos essa concessão, mais particularmente para descobrirmos, sem enganos, onde as estradas mais retas que nos conduzem à integração com os teus depósitos. Alteia-nos o pensamento, não somente para identificarmos a essência de nossos próprios desejos, mas, sobretudo, para que aprendamos a saber quais os planos que traçastes a nosso respeito. Ilumina-nos a memória, não só de modo a recordarmos com segurança as lições de ontem, e sim, mais especialmente, a fim de que nos detenhamos no dia de hoje, aproveitando-lhe as bênçãos em trabalho e renovação. Auxilia-nos a reconhecer as nossas disponibilidades. Todavia, concede-nos semelhante amparo, a fim de que saibamos realizar com ele o melhor ao nosso alcance. Inspira-nos, ensinando-nos a valorizar os amigos que nos enviastes. No entanto, mais notadamente, ajuda-nos a aceitá-los como são, sem exigir-lhes espetáculos de grandeza ou impostos de reconhecimento. Amplia-nos a visão, para que vejamos em nossos entes queridos não apenas pessoas capazes de auxiliar-nos, fornecendo-nos apoio e companhia, mas, acima de tudo, na condição de criaturas que nos confiaste ao amor, para que venhamos a encaminhá-los na direção do bem. Ensina-nos a encontrar paz na luta construtiva, o repouso no trabalho edificante, o socorro na dificuldade e o bem nos supostos males da vida. Senhor, abençoa-nos e estende-nos as mãos compassivas em tua infinita bondade, para que te possamos perceber em espírito na realidade das nossas tarefas e experiências de cada dia, hoje e sempre. Assim seja.
Mensagem psicografada por Francisco Cândido Xavier em Uberaba, 29 de agosto de 1972. Emana. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma leitura. Desejamos a você uma boa noite de sono, que você possa repousar, refazer as forças físicas e ter um amanhecer divino e de trabalho. Muita paz.